uma guerra antiga da humanidade, lutando para alcançar a sua liberdade. Perdemos muitas vezes para os governantes, guerra de vários anos, batalha incessante. Soldados acabados, a terra estava à beira do fracasso. Mas não é o fim. Projeto Esparta finalmente ativado. John era uma criança e uma referência, e se destacou com sua força e inteligência. Processo genético deu mais habilidade, em várias sessões que matou mais da metade. Passou pelo processo, ele sobrevive, recebeu um novo nome liderando sua equipe. Yeah, the Master Chief. It's a Halo. Master Chief Halo. It's a Halo. Master Chief Halo. E ele não desiste. Soldado de elite, força sem limite, nunca subestime, uma lenda existe. Aqui está The Master Chief. E ele não desiste. Soldado de elite, força sem limite, nunca subestime, uma lenda existe. Aqui está